já vai sair, meu filho? Por quê? Não diz onde vai. Eu sei que está aborrecido. Mas nem foi ao casamento. Parece que está fugindo de tudo. Que não é mais a família. Que não quer ser. E eu sou meu pai? Ou eu devo chamá-lo de barão? Barão? Por quê? Eu sou dessa família. Já foi algum dia? Um filho bastardo é considerado da família? Bastardo. Filho. Então você... Sei. Agora eu sei. O senhor nunca me disse nada. E o Inácio só me contou porque não tinha como explicar esse casamento com a mulher que não ama. A minha irmã. Filha do Gino Ventura, como eu. Você sempre tratei como menino. Você sempre foi meu filho. Escondido a verdade. Você é meu filho. Eu não podia ter me escondido a verdade. Não podia ter escondido que eu era filho. Por quê? Não teve coragem? Hã? Teve vergonha? Não tinha esse direito. Não podia ter me escondido isso a vida toda. Mas não seria melhor assim? Melhor pra você, pra família. Esconder os pecados. E a minha vida, meu pai? O senhor deixou que eu me apaixonasse. Eu não sabia. Eu não podia saber. No momento em que você... Só pensar em vocês. Nos segredos vergonhosos. Não deve ter se surpreendido, não é? Eu sempre fui o filho mais fraco. Um inseguro. O diferente. Não. O filho do canalha. Você é meu filho. Você é meu filho. E nunca foi o mais fraco e nem o diferente. Eu entendo, porque o Inácio sempre foi o filho preferido. Era um filho de verdade. Até minha mãe quis esquecer a traição. Acho que vocês se divertiram. Quando descobriram que a primeira grande paixão do filho torto foi a irmã. É a minha vocação. Criar problemas para a família. Mas acabou, meu pai. Acabou. Eu vou me embora dessa casa, em que me enganaram a vida toda. Eu vou livrar vocês do peso. Agora e pra sempre. Adeus, meu pai. Aconteceu lá na sala. Não sei que estou arrumando as malas. Não me considero mais dessa família. Vou-me embora. Por que, que você está falando? Por que você está tomando uma atitude tão, tão drástica? Não dou satisfações a ninguém. Depois mando buscar o resto. Pois que vá. Mato fraco como pai. Mas não fala isso. É seu neto. Nosso sangue. De mim não herdou nada. E... não conseguiria nos ajudar, de modo nenhum. Ah, mas quando Inácio e Alice voltarem, aí sim, vou conquistar nesta casa o lugar que eu mereço, que sempre foi meu.